Parece-me que me posso gabar de ser das primeiras pessoas que viu a Eunice a representar em teatro declamado. Porque tive a sorte de assistir ao ensaio geral da peça com que ela se estreou. Era O Vendaval, da Virgínia Vitorino. Ela apenas entrava no primeiro ato. Passava-se no dormitório de um colégio, de noite, cinco raparigas que saltavam da cama e com os seus roupões e as suas camisas de noite e pijamas contavam coisas que se tinham passado na sua vida particular quando no sábado anterior tinham ido a casa. A descrição que ela fazia de uma ida com uma tia pouco simpática que tinha, que a tinha levado ao cabeleireiro, para ela, tia, fazer uma permanente, que nessa época não se usava ainda muito e era bastante complicado. As pessoas tinham que enrolar o cabelo, ficavam ligadas a uns fios, metidas nos capacetes. A descrição feita pela Eunice, em que ela dizia esta frase, lembro-me como se fosse hoje, ali é que ela as pagou todas. Era uma maravilha. Toda a interpretação daquela raparia era uma maravilha. Conquistou as poucas pessoas que estavam a assistir àquele ensaio geral, de repente. E no dia seguinte, quando foi a estreia, eu não estava na plateia nessa altura, senti o que ela tinha conseguido conquistar. E no final só se ouvia dizer, mas quem é esta rapariga, mas quem é esta rapariga? O que tem a Eunice, tive eu a pensar ou tentar me lembrar, ela talvez não tenha uma voz muito bonita, não sei. O timbre, é que é especial, específico nela. E o que é ainda melhor é a cadência. No fundo ela tem um sincopado das frases que dá à Eunice aquela autoridade, aquela força. Na Eunice há uma coisa que sempre me deslumbrou. É que o teatro nasce dela. Ou ela nasceu para o teatro, ou é o teatro que nasce dela. Há ali uma fusão. Muitas vezes ela não sabe. Eu fui vê-la ensaiar entre bastidores. Estava ali sentada, ouvia repetir as frases, ouvia as indicações que o ensaiador lhe dava. Bastava uma vez. Há um instinto, um talento que é formado de naturalidade, tudo lhe brota espontaneamente, com o vigor, com a força. Depois tem coisas como... por exemplo, aquelas mãos, a descrição da tia e da permanente e do cabeleireiro com aquelas mãos eram de uma graça, de um espírito. As mesmas mãos com que, afinal, eu a fixei também no adorável mentiroso, porque então eram umas mãos de uma finura, de uma elegância, em que, antes da frase vir, já nós adivinhávamos o que ela ia dizer, só pelos gestos das mãos. O espírito que essas mãos nos davam na Mary Mary, o vigor que ela punha nessas mãos, no milagre da Anna Sullivan, quando agarrava na Helen Keller, o sofrimento que ela transmitia no duelo do Bernardo Santareno. Ela nasceu a representar a Eunice. Já nasceu, tenho a impressão que a mãe entrou em cena com ela na barriga antes de nascer. A mãe estava grávida e ela acho que entrou em cena numa peça que a mãe fazia, a Mimi Munhoz, que era a mãe de Eunice. Portanto, a Eunice nasceu no teatro, ela é do teatro desde sempre. Eu sou do Baixo Alentejo, da Aldeia Nova, e ela é da Marleja. E por isso, desde miúdo, que sempre ouvi falar que a família de Eunice, no tempo dos meus avós e dos meus pais, percorriam todas aquelas terras na periferia da Marleja. Pertenciam a uma companhia cujo titular era a mãe da própria Eunice, Mimi Munhoz. Aliás, a minha mãe contava
que tinha visto a própria Mimi Munhoz, grávida, da Eunice, a fazer a figura da ingénua dramática da Rosa do Adro. Eu sou essa criança. Criança que vem com o teatro, que se monta, que se desmonta. A criança que tem medo do vento. Muito medo do vento. Eu lembro-me, é uma imagem muito forte para mim, para a minha infância. Da minha infância, é uma imagem fortíssima, o vento. Porque o estarmos deitados e começar a levantar-se muito vento era uma coisa extremamente inquietante para toda a família. Portanto, o mais natural é que se o vento continuasse a soprar e aumentasse, toda a família ia ajudar a deitar abaixo o grande pano do teto para que ele não se rasgasse. E eu lembro-me da minha infância, uma das imagens que tenho da minha mãe é vê-la completamente embrulhada em pano cru, panos e metros e metros e metros e metros de pano, e ela com uma máquina de costura a cozer aquele pano sempre que se rompia. Eu e o meu irmão brincávamos no meio daqueles panos, e era uma coisa muito bonita. E como vento. A estrela da companhia era a avó da Eunice, que se chamava Esperança Augusta. Constava muitas fábulas acerca desta Esperança Augusta. Era considerada a maior atriz que aquela gente alguma vez tinha visto, superior até à própria Palmira Bastos. Mas Esperança Augusta era casada com o avô de Eunice, que não a deixava de maneira nenhuma vir para Lisboa, porque achava que Lisboa era a cidade da perdição. Se calhar tinha razão. Portanto, eu sempre ouvi falar da família de Eunice, do pai, do próprio pai de Eunice, que era o Hernani Cardinal e Munhoz. Era já uma família também ligada ao circo. Aliás, eu tinha uma ligação muito especial para o meu pai, porque nós éramos muito parecidos. Tão parecidos que tínhamos dificuldade em estar um com o outro. Porque eu sabia exatamente como ele estava e ele sabia exatamente como eu estava. Qual era a nossa disposição. Ele era impetuoso, como eu. Ele tinha um feitio difícil, como eu. Ele tinha um mau gênio, como eu. E momentos de generosidade, como eu. Mas eu conhecia-o tão bem que tinha a maior dificuldade. Havia dias em que estávamos muito bem, mas havia dias em que era extremamente difícil. Era muito mexerica, era. A Eunice era muito traquinha. Estava sempre brincando, brinca. Dava. Depois nunca mais a vi, tinha para aí uns 6 anos. Não sei se estaria já os 6 anos, quando ela saiu. Mas talvez já tivesse os 6 anos. Quando ela já era grandinha, ela via que se ia embora, e depois a gente disse, para que tu vais embora, ficas aqui com a gente. Não, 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 vou com a minha mãe e meu pai. E ela, mesmo um sapoto. Ela queria ir para Lisboa, nunca mais a vi. Até esse dia que veio aqui, nunca mais a tinha visto. A primeira parte da carreira de Eunice, eu acho que é uma coisa muito fascinante. A Eunice era assim a jovem atriz mais promissora que tinha aparecido nesses anos, nos anos 40 e poucos. Ela fez de tudo, porque nessa altura o teatro vivia do público e fazia-se realmente muita coisa. E, portanto, as coisas estavam em cena o tempo que o público lá ia, não é? E a Eunice começou realmente, de repente. Foi uma coisa que estalou como uma bomba, porque ela apareceu como uma estreante, como uma menina com valor, e depois foi se afirmando, foi andando e começou a apanhar o público, e com o seu talento começou a ter uma autoridade enorme naquilo que fazia e a fazer alta comédia, drama, portanto, aprendeu a fazer chorar o público. No Teatro Experimental do Porto, o mestre António Pedro, então meu mestre e diretor desse teatro, apontou-me a jovem Eunice Munhoz, que
tinha ido assistir um dos nossos espetáculos e disse-me: esta mulher, ela que desculpa o termo, vai ser a maior atriz do teatro português e não vai faltar muito tempo. Muitas vezes a Amélia me disse que era de todas as pessoas que se tinha estreado na companhia, onde se estrearam grandes talentos, basta só falar, por exemplo, na Maria Lalanda ou no João Vidaré, que era de longe o maior talento que algo que se tinha estreado naquela companhia. Não fazem ideia do que era, nessa altura, ser convidado para a Dona Maria II. Era, efetivamente, a maior honraria que um ator podia ter em Portugal. E, de repente, ela veio para o pé de nós para a comédia. E sentiu-se um bocadinho admirada, um bocadinho fora do seu ambiente. E é extraordinário como, num minuto, num segundo, aquela rapariga apanhou a técnica, a escola, a maneira, e começou a saber fazer rir como já sabia fazer chorar. Quando ela veio para o Teatro Comercial, veio pela minha mão e do Ribeirinho, que éramos empresários e sócios, e fomos buscar a Eunice para fazer uma peça minha que se chamava Teresa em Lua de Mel. Que engraçado que foi ver uma atriz com aquele talento na comédia a dizer: mas como é que eu vou fazer rir? Mas vocês têm tanta graça. Ai, mas isto eu não sou capaz. E só dizia que não era capaz. Uma humildade de trabalho espantosa, uma humildade inacreditável, essa sua humildade. É claro que passados 8 dias já fazia melhor comédia que eu e o Ribeirinho. Dirigia uma vez. Uma peça chamada Aninótica, que ela fez com o Igreja Esqueira e também com o meu querido pai. E o meu pai, de vez em quando, vinha até à plateia para fazer umas observações sobre a encenação, para me orientar, para as coisas irem melhor ou pior. E uma vez a Eunice tinha que dizer esta frase muito simples, porque ela era uma russa que chegava à Europa, a Paris, e fazia isso com o Caio, num grande hotel. E ela dizia: que línguas é que fala você? E ela dizia: falo inglês, alemão, russo, francês, italiano, holandês e sei lá, e brasileiro. Era mais ou menos uma série de 7 línguas que ela debitava seguidas. E o meu pai fez uma observação da plateia. Diz-lhe: oh, Eunice, diga Vasquinho. Esta conversa é deliciosa. Olha, tu, porque mentalmente nós quando dizemos 7 línguas que sabemos, não as dizemos de cor, debitadas, uma a uma ao mesmo tempo. Há umas citações e meio, tens que dizer, sei inglês, alemão, russo, francês, holandês e não sei quem. E se tu tiveres estas citações, fica-te muito mais natural. Sim, Vasquinho. Repetiu-se. E ela disse. Disse muito bem, aliás, com as citações próprias da naturalidade. E o meu pai da plateia disse: merda. E foi-se embora. Enquanto acabou ela, preocupadíssima, porque tinha um grande respeito e uma grande admiração pelo meu querido pai, foi ao camarim dele, que estava lá sentado, e disse: oh, Vasquinho, então, mas o que foi? Eu não fiz aquilo bem. Não, filha! É que nós estamos, como diretores, atores, como encenadores, a ter uma coisa e explicamos um assunto. Tu fazes logo, fizeste logo, não dá luta. Assim não dá gozo nenhum em cenário. Realmente fala-se muito do Eunice de Munhoz no teatro. Claro, não tem outro remédio, porque é hoje uma das nossas melhores atrizes de qualquer tempo, quanto mais no de agora. Mas muito pouco se fala dela no cinema. E, no entanto, Eunice de Munhoz no cinema é extraordinário. Eu que o diga, que aproveitei Eunice de Munhoz para fazer nada mais, nada menos que a Beatriz da Silva no Camões do Leitão de Barros, que eu fui o produtor. Luís Vaz, sabeis a desgraça que aconteceu, velho? São 8 anos tens vivo, também estive. E é tão bom ver a vida com essa idade. É preciso evitar. O quê? Outro escândalo. Já se murmura. De mim? Os vossos olhares para a senhora infanta estão-vos descobrindo. Meu pai, o que será, é o rei e terá de prender-vos.
Lembrai-vos do que fizeste sofrer a Catarina da Taíti. Não. Essa não. Não a confundais com ninguém. Deixai-vos guiar por mim. Não sabeis ler os meus olhos. Que vos importa a minha vida? Não falta na corte quem vos queira servir. Eu obedeço a outros deuses. E tenho orgulho em me perder por eles. Sentis gosto em vos perder. Que má sina a vós. Mas a senhora infanta não pode ser ofendida. E sois vós que vos ergueis entre ela e mim? Bem, fiz o meu dever prevenindo-vos. Agora é convosco. E com ela? Fazei como quiser. António Gonçalves, os sonetos de Petrarca para o serão do domingo, que não esqueçam. Almoçar pronto, senhora. O guarda-roupa era muito bom, era muito bonito. As filmagens eram extremamente duras, porque era um guarda-roupa extremamente pesado. Era vulgar o fato de mulher pesar 14, 15, 16 quilos. Nós levávamos por baixo saias de verga, sobre as saias de verga é que vinham os fatos. Os fatos eram de tal modo bordados e cheios de tudo, não é? Que lhe davam esse peso, exatamente. Portanto, isto passava-se no verão, em julho, a fazer exteriores. Foi muito duro, foi muito pesado. Eu estou a vê-la na sala de caracterização. Ela entrou desabridamente, porque acho que vinha atrasada, e eu estava sentada e via pelo espelho, via aqueles olhos muito vivos, onde havia algo de assustadiço e ao mesmo tempo uma grande força interior. Nós éramos muito diferentes e os papéis até estavam bem distribuídos, porque eu era a Ana Tércia, a Catarina da Taíde, romântica, apaixonada, e ela era a Arguta, Beatriz. A cena correu muito bem, era a única cena que tínhamos no filme, juntas. E foi impecável, a nossa camaradagem, a nossa relação foi ótima. Ela já era uma pessoa extraordinariamente segura. Demais, Luís Braz é orgulhoso. Estreou-se o Camões no São Luís e passados uns dias no Politeama e no Odeon, o Homem do Ribatejo. Dois filmes muito diferentes, um filme de uma grande superprodução histórica, que ainda hoje é o maior que se fez em Portugal, e por outro lado, um filme muito de características muito populares, como era o Homem do Ribatejo. Nas duas, ela tinha um papel muito marcante e a partir daí, o prestígio dela ficou muito consolidado como, assim, a primeira grande atriz jovem. Já não era a jovem atriz, era, assim, a primeira atriz. Se eu fosse leal, não matava o meu pai e meu irmão. Traiçoeiro. Traiçoeira que ele é. Mas se um dia eu te passa jeito, era capaz de matar a cacetada ao tiro. Esquece-se que estás falando comigo. Nada me esquece de algo. Mas se o besouro, em vez de tirar a vida ao meu pai e ao meu irmão, matasse uma das suas filhas. O que é isto, meu pai? Pois tu consentes que um criado falta assim ao respeito? E não sabes pôr na rua imediatamente? Estava justamente a repreendê-lo. Ofereço-me um lugar de confiança e responde-me com a ameaça de matar o besouro. E com comparações idiotas? Eu ouvi o que ele disse. O pai escolheu mal. Para ser maioral e saber manobrar uma centena de cabeças de gado, é preciso um homem. Para esse lugar não serve qualquer poltrão que desonra a farda de Campinho. Os homens do Ribatejo deviam arrancá-la a quem não merece vesti-la. Nina Belinha. E quanto ao besouro, se ninguém se atreve a cuidar dele, eu mesmo o levarei à pastagem e a partirei dos outros quando for preciso. Devemos de encontrar quem não o tema. Mas, Sr. Dom Luís, Nina Belinha. Calce. Não quero que as paredes desta casa sejam testemunhas das palavras de um covarde. Digamos que se pode falar, no caso da Eunice Munhoz, em duas épocas muito distintas em relação à sua colaboração no cinema. Uma primeira em que, efetivamente, terá entrado em meia dúzia, oito filmes, onde não terá dado a medida do seu talento nunca. Mas onde é que deixaste tanto dinheiro? Que dizes tu? Quem deu dizer? Quer-te carregar para cima de nós? Olha, não tenho coragem de falar no dinheiro ao teu pai. Ele ainda anda a descontar no ordem o que pediu para pagar o diploma do carro. E o pior é que não me ocorre nada.
Nem me lembro de ninguém. E se nós fôssemos bater à porta? Dos Viscontes? Dos pais do Fernando? Que te parece? Não ficaste assim muito entusiasmada com a ideia? Não, minha mãe. É que já lhe pedimos pelo Carlos. Agora mais isso. Então lhe parece a nossa aldeia? Um jardim. Estou encantado. E ainda me falta ver uma das raridades da terra. Uma das raridades? Mas que raridade é essa? Uma com todos enchem a boca a propósito de tudo. É a célebre morgadinha dos canaviais. Parece-me que a estou a ver. Então como a imagina? Uma senhora nutrida, com as mãos cheias de anéis e um chapéu com uma cercadura de rendas pousado no cucuruto da cabeça. Acertei. Julgue-o por si. A morgadinha dos canaviais sou eu. Vossa Excelência! E de onde lhe vem esse título singular? Da minha madrinha, a morgada dos canaviais. Era tão minha amiga que me instituiu sua herdeira. Ah, compreendo. Lena, Lena! Senhor Augusto nada teve que emendar. Quando ela reaparece depois dos filmes, na noite de 16 de janeiro, vê-se que alguma coisa tinha mudado de qualquer maneira. Ela já não aparecia integrada assim, nas companhias como, como essa tal atriz jovens. Era assim, a primeira, era uma peça feita para ela, de propósito. Era uma peça realmente, era uma peça americana de um sucesso, em que ela era a protagonista absoluta, ao lado de nomes como o Assis Pacheco ou o Cida Simões. Que a Eunice teve naqueles 10 anos, 1941-1951, de repente parou. Parou, as pessoas não sabiam porquê, fez uma grande confusão que uma atriz tão premiada, com tantos sucessos, que era sem dúvida a atriz que tinha aparecido mais célebres, porque já não era propriamente uma jovem atriz, era uma atriz célebres, e tivesse ido fazer outras coisas. Estive na Casa das Cortiças já à volta do ano. Depois estive na CELCAT, fui secretária e diretor técnico da CEL, engenheiro Oliveira Domingos, que aliás sempre me tratou muito bem, e todos os meus colegas nessa altura, e toda a gente que ali estava, era extremamente simpática e afável para mim. E foi um tempo difícil, mas foi um tempo humanamente muito enriquecedor. Deu-me uma medida do lado humano das pessoas muito, muito importante, porque até aí eu só e sempre tinha conhecido gente de teatro. Ela desempenhou-se muito bem dessas funções, perante a surpresa de todos nós, desde as pessoas que lidavam com ela ao mesmo nível, até mesmo à administração, e criou realmente um ambiente humano fora do vulgar. Desde o Parares até à administração, ela tratou com toda a gente com uma classe, digamos assim, realmente notáveis. Essa sua necessidade de parar foi nesse tempo incompreendida por algumas pessoas. Mas hoje vejo como tudo isso agora se justificou. Pois se nós queremos que os atores sejam portadores de humanidade, é absolutamente necessário permitir-lhes que de vez em quando possam recarregar a cabeça e o coração. Eu filmo porque estava cansada, estava farta. Tinham sido 10 anos. Os tais 10 anos a trabalhar muito. Tinha tido já uma filha, tinha tido já um casamento, tinha tido já um divórcio. E estava a precisar, efetivamente, me afastar. E assim foram esses 4 anos. Dos quais não me arrependo nada, absolutamente nada.
por volta de 55, comecei a perceber que havia talvez no espírito de Eunice umas reminiscências do teatro. Talvez não fosse, talvez outras pessoas amigas tivessem tido essa origem desse estado de espírito. Eu também achava que ela que estava ali deslocada, apesar da companhia extraordinária que ela era, e sugeri-lhe que ela voltasse ao teatro. De uma forma atenuada, digamos assim, de uma forma progressiva, começando, por exemplo, pelo teatro radiofónico. Eu disse assim fez. Disse-me que conhecia muito bem o Álvaro Benamor, e que na altura era diretor desses programas de rádio, e foi ter com o Álvaro e foi logo. teve realmente logo ocupação nessas funções. Continuou com o seu secretário, isso sem prejuízo das suas funções de secretária, que continuou a exercer, até que realmente o pulo do teatro radiofónico para o teatro verdadeiro deu-se de uma forma que eu considero um marco do teatro português. Deu-se para a peça de Jean-Louis, que foi qualquer coisa de notável. Eu estou convencido que aquela travessia do deserto, que representou quer o período desde a Casa das Cortiças até ao fim da estadia dela na Selcap, que deve ter desenvolvido no espírito de Eunice, deve ter potenciado uma força para voltar ao teatro que se manifestou realmente naquela representação extraordinária da peça da Joana d'Arc. Antes da Joana d'Arc e ao depois da Joana d'Arc. Por tantas coisas que eu fiz com Eunice, tantas coisas. Olha, por exemplo, estou-me a lembrar da Noite de Reis que eu fiz no TNP, no Trindade. Noite de Reis foi um espetáculo célebre feito no Teatro da Trindade. O Ribeirinho era um grande encenador e eu lembro-me que eu estava num camarote do Trindade, eu devia ter para aí uns meus 10 anos, e a emoção que eu tive quando surgiu no palco a Eunice, a sua voz, o seu ar andrógino. Quando ela entra em cena, acabou tudo, não há mais ninguém, é só ela para quem a gente olha, e é, para mim, é como se fosse um encantamento. Eu não sei de onde é que vem aquela voz, não sei de onde é que vem aquele brilho naqueles olhos. Como é que eu podia deixar de entregar o papel de uma das poucas peças que eu escrevi, que foi ali no teatro? Não podia deixar de entregar a outra pessoa que não fosse a Eunice Munhoz. E ela fez a minha Leonor Teles, para dirigida pelo meu irmão, de maneira que, além de pertencer à família do teatro, de certa maneira pertence à minha família. Ao longo dos anos, ela foi compreendendo que uma atriz, quanto mais talento tem, maior necessidade tem de encontrar uma técnica adequada a esse talento. A Eunice encontrou essa técnica e personalizou-a. Alcança níveis intensos, profundos da sua sensibilidade. Quando ela se move no espaço cénico, em harmonia com a ideia do espetáculo, nós vemos surgirem-lhe vários rostos, vários cambiantes de expressão e gestos. Só um elemento verdadeiramente criador pode mostrar toda essa gama de atitudes. Ela é sempre uma atriz livre e criadora até ao último momento da peça. Nós temos uma relação, como é público, uma relação profissional desde, digamos, 9 de setembro de 1963, em que estreámos o Adorável Mentiroso, que foi, a meu ver, e de muita gente, foi, digamos, uma viragem do teatro português. Quer dizer, o que haveria para contrariar um certo tom enfático do teatro, da declamação, passou a ser simplicidade, boa articulação. Stella, se os teus banqueiros... Não, não. Não desenhos. Eu disse, se os teus banqueiros têm de estar
Enfim, ponhamos um ponto final no assunto. Se precisar de alguma coisa, seja o que for, pede, pede, pede. A tua carta. Ainda não consegui recuperar do estado em que me deixou a sua leitura. Se queres emprestar-me alguma coisa, empresta-me bactérias. Os médicos, por mais que procurem, não encontram nenhumas no meu sangue e parece que as querem para cozinhar e tornar a meter lá. Propõe-se agora encher-me de bactérias de cavalo. Bom, mas eu preferia as tuas. Quem me dera ter-te aqui. Já tirares estes médicos todos para a janela fora. Se não me vieres ver depressa, já cá não estou quando chegares. Pede à tua querida Charlotte, que seja generosa, em que, ainda que ela me considere uma aventureira ou uma louca, pode perfeitamente deixar de vir visitar-me. Agora que estou doente. Trata-se de uma visita perfeitamente respeitável, eu prometo portar-me muito bem. Não. O melhor será não lhe pedir nada. A Charlotte ouviu ontem a nossa conversa telefónica e nem imaginas como ficou. Custa-me imenso que alguém sofra assim. Ao que parece, terei de matar a mim mesmo. Podia matar a ela. Enfim, é possível que nos faça bem sofrer, mas é triste pensar que são os fracos que sofrem sempre mais. Ergo as mãos aos céus e pergunto porque não nos será possível tornar feliz uma mulher amada sem ter de sacrificar uma outra. Ah, meu amor, não sejas estúpido. Ontem à noite sonhei com a Charlotte. Ela pegou-me na mão e disse toda sorridente: julguei que você fosse uma ave do paraíso, afinal não passa de um pato marreco. Meti-me na cama, saltei da cama, rebolei da cama, meti-me num táxi e fui para... Sabes para onde fui? Stella, a mulher fatal. E assim acabou o sonho. Eu vou recordar-me no tempo, um tempo já há uns aninhos atrás, perto de 30 anos, quando tive o privilégio de representar pela primeira vez com Eunice Munhoz. Foi numa peça, uma comédia, chamada Mary Mary. Eu vou contar uma coisa que me parece engraçada, é que Eunice Munhoz é, para além de uma grande atriz, é uma mulher que fica um deslumbramento no palco. E a peça era representada também pelo Igreja Esqueiro, que fazia de marido Eunice, e eu era uma rapariguinha por quem ele se tinha apaixonado. Eu tinha um problema como atriz, era pensar assim, mas como é possível? Qual é o espectador que vai acreditar que este homem deixa uma mulher tão bonita, tão deslumbrante, por mim, porque eu era muito magrinha, tinha um aspecto, quanto a mim, insignificante. E então, de tal maneira, eu me senti mal por achar que num homem trocava aquela mulher, que num espectador se ia convencer, que me senti na obrigação de tomar um medicamento para engordar, porque achava que realmente Eunice Munhoz era um deslumbramento. Quando eu conheci verdadeiramente a Eunice foi em 1965, quando se formou a Companhia Portuguesa de Comediantes, o CPC. Era um conjunto constituído por, podemos dizer, um grupo dos melhores atores que havia nessa época em Portugal. Isto passa-se nos anos 60, 65, penso eu. Lamentavelmente, a companhia não durou muito tempo, durou 2 anos, ao que eu penso, porque nós não tínhamos ajuda. Não havia subsídios e, portanto, as coisas eram um pouco complicadas. De qualquer modo, fizemos aqui grandes espetáculos. Estou a recordar o homem que fazia chover. Foi uma peça muito particular na temporada, porque era a direção do Alan Humã e nós trabalhámos pela primeira vez em conjunto. E os ensaios foram fascinantes, porque o Alan Humã era um diretor espantoso e havia uma relação muito forte entre ele e a Eunice. E a Eunice foi sujeita a um estilo diferente de trabalho, porque ela era uma pessoa que pedia muito dos atores e era uma pessoa muito rigorosa. Foi sedutor ver como certos atores se entregavam plenamente naquele novo sistema de trabalho e como é que os ensaios progrediam. A Eunice estava espetacular, como viram as pessoas que tiveram essa possibilidade. E fazia coisas surpreendentes, como cantar e dançar. No ensaio de censura, eu fiquei, no final do espetáculo, fiquei com tanta comoção pela interpretação de Eunice, que desci aqui este corredor, esta coxia, e agarrei-me a ela a chorar. Não me envergonho de o dizer. Os censores estavam completamente pasmados, porque os censores, não estavam aqui na função de espectadores, mas sim na função de técnicos.
portanto, eles não se devem ter entrado ao espetáculo. E nós ficámos dois tão comovidos, porque eu tinha também apostado tanto naquele espetáculo como ela, e tínhamos conseguido fazer um grande espetáculo. Estavam a decorrer as representações do Homem que Fazia Chover. Da primeira peça, o Alan foi preso pela PIDE, e esteve em Caxias e depois foi posto na fronteira, porque o Alan, embora tivesse nascido em Portugal, era estrangeiro, era francês. E, portanto, a companhia ficou um pouco à deriva nessa altura, mas, de qualquer maneira, a peça que se representou a seguir ao Homem que Fazia Chover foi, de facto, como o Alan tinha programado, As Raposas. Onde acontece que, além de eu fazer um dos papéis principais, fui o encenador, portanto, dirigia nessa altura a Eunice. E não há nada como dirigir um ator ou uma atriz para uma pessoa ter bem consciência do valor e da capacidade desse ator ou dessa atriz, porque aí é que nós vemos como o papel vai nascendo, o artista vai correspondendo. Eunice Melhoz fazia de minha mãe um papel severo, autoritário. Eu fazia uma menina ingênua que ia durante a peça abrindo os olhos e, a certa altura, fazia frente à mãe. Essa autoridade que Eunice impunha no seu personagem era-me transmitida de uma forma que realmente só uma grande atriz é quem sabe. Havia dias que eu via o olhar de Eunice e eu conseguia, saía do meu personagem, eu era o personagem que era a Alexandra, e por vezes saía da Alexandra para ter um certo receio daquele olhar. Era o olhar certo daquela mãe. Eu sou do Ribatejo, sou do Alpiaste, e a primeira vez que eu vi a Eunice trabalhar foi no Rosa Damasceno. Ela, na altura, estava a fazer o António Marinheiro, do Bernardo Santarém. O António Marinheiro estreou nacionalmente em Santarém. E o Teatro de Santarém, isto convém dizer-se, porque depois explica o que se passou, para se ir aos camarins, visitar os atores no fim do espetáculo, é preciso atravessar o palco. Terminou o espetáculo e eu, nesse espetáculo, tive um problema. A Eunice, que tinha uma marcação que ficava com a cabeça na linha do pano de boca, não se afastou conforme o combinado com o encenador e eu atrasei a descida do pano de boca alguns segundos. Eu sei que quem está em cena, sem texto, apenas a mimar um ataque histérico, uns segundos é um mundo. Às tantas, ela saiu da posição, eu mandei baixar o pano. Terminou o espetáculo e Eunice, fim dos agradecimentos aos muitos aplausos que teve, quando desceu o pano, veio ao meio de cena, chamou por mim e nós tivemos uma discussão daquelas. Enfim, Eunice estava a ver o seu papel de mulher ribeirinha, etc. Eu não tinha bom feitio, nem tenho, e a nossa discussão foi gritada em altos berros. E quando nos apercebemos, à nossa volta, estavam todas as pessoas que vinham cumprimentar a Eunice Melhoz pelo êxito e pela sua interpretação, começando pelo Bernardo Santareno, Costa Ferreira, encenador, etc., que estavam boquiabertos a assistir àquela segunda parte do espetáculo que não estava no programa. Eunice apercebeu-se de que tinha assistência e então virou-se para mim com o seu ar mais simpático e disse assim: Jorge, nós amanhã falamos. E afastou-se. Mas num momento em que ia a meio do palco, refletiu, e voltou atrás e no melhor estilo Palmira Bastos, disse-me: Jorge, mas o Jorge devia ter baixado o pano. Quer dizer, a última palavra foi dela. E eu devo explicar, se eu tivesse baixado o pano, não existia Eunice Melhoz hoje no nosso teatro, porque o pano tinha embaixo uma grossíssima barra de ferro e veio com toda a velocidade por ali abaixo. Tinha fraturado o crânio da atriz. Meu filho. Mano. Ah!
vai, filho. As pessoas que conhecem a Eunice, se a gente lhes perguntar como é que é a Eunice, é doce, é agressiva, é bonita, é feia, é alta, é baixa, é de esquerda, é de direita, as pessoas não sabem e dizem ela é tudo ao mesmo tempo, se calhar não é nem uma coisa nem outra, e eu estou de acordo com isto. Acho que aquilo que a Eunice é, e é profundamente mais do que se calhar qualquer outro exemplo português, é a capacidade de ser tudo ao mesmo tempo, e de ser tudo ao mesmo tempo, com o mesmo grau de intensidade e com o mesmo grau de verdade. Isto é uma coisa que, se calhar, para uma pessoa normal é muito difícil de entender, mas que acho que é exatamente a essência do ator. Eunice tem um lado espantoso como pessoa e outro lado, também espantoso como atriz. Como pessoa, Eunice é extraordinariamente humana. Como atriz, é uma máquina de interpretar com todo o seu egoísmo. Eunice não é uma pessoa boa, não é uma pessoa de asas angelicais, não, tem todos os defeitos que têm as pessoas. E por vezes tem até um mau gênio que ultrapassa os mínimos permitidos por lei. A gente não pode desassociar a atriz da mulher. Uma atriz não é um robô, não é uma máquina, não se carrega em botões. E para ser uma grande atriz, como Eunice Munhoz, tem que ter uma grande sensibilidade, uma grande humanidade, uma grande bondade, uma alegria de viver. Com ela nós temos que nos bater, porque ela é competitiva. Nós temos que puxar por nós, não dá direito ao descanso. Um ator com ela tem que lutar. E eu acho que representar é uma competição leal. É ver quem vai melhor. E com ela nós temos de estar sempre a ver se conseguimos ir melhor. Mas não é muito fácil, porque ela realmente não dá muitas chances. Não há ninguém que possa dizer que a Eunice Munhoz fez uma intriga, que a Eunice Munhoz teve uma má atitude com qualquer colega, que prejudicou um colega. Ninguém pode dizer isso. Ninguém. Mesmo alguns que a prejudicaram, ela soube perdoar. Há um aspecto que eu gostaria de focar, que é realmente a relação ator-encenador, e que Eunice, de certo modo, foi pioneira dessa relação atual, porque há 26 anos, 27 anos, quando começou, por exemplo, o Teatro Cascais, e praticamente quando eu comecei numa companhia, era muito diferente entre o que se passava nos encenadores e os atores, fundamentalmente, entre os encenadores jovens e os atores consagrados. Eunice foi sempre uma atriz consagrada, acho que ela já se estreou como consagrada. Portanto, quando eu realmente praticamente comecei a encenar, convidei a Eunice Munhoz, era uma ousadia, era um estranhíssimo, realmente. Eunice não, com certeza que não iria deixar de ser dirigida por uma pessoa que estava praticamente a começar, não é? E foi exatamente o contrário. Assentou-se na fedra e depois pensou-se, e a Nona, quem seria a Nona? E ela disse uma coisa, porque não a Amélia Reguaça. Também a Amélia estava fechada no Teatro Nacional, praticamente, era impensável que ela saísse do Teatro Nacional. Telefonámos-lhe e realmente ela aceitou. Eu lembro quando a Fedra estreou, não havia um único bilhete, estava completamente esgotado para todos os espetáculos. Inclusive há nos nossos arquivos um anúncio no Diário Notícias que dizia: Fedra, ofereces 1000 escudos por um bilhete. Hei de gritar nos impulsos do ciúme. Vai a razão transviada. Eu ciumenta e correndo meu esposo.
Se Deus está vivo e eu ando perdidamente, quem? Qual o coração objeto deste amor? Não se engane, tantos crimes são excessivos. Exala um cheiro, incesto, impostura. Minhas mãos criminosas prontas a acusar-me sempre, a mergulhar no sangue inocente. Miserável! E vivo! No Teatro Nacional, em Luanda, estava-se a representar a Fedra. E, nomeadamente, uma cena de segundo ato, cena violentíssima, que ela tem um monólogo. E, de repente, quando ela entrar nesse monólogo, entra um gato em cena. Ficámos quebrados, não é? E o gato sentou-se na cala de Eunice e começou a olhar para a Eunice. E ela fez o monólogo todo. Tudo, não houve na reação nenhuma, a plateia toda em silêncio, completamente em silêncio. Ela acaba o monólogo e o gato levanta-se e saiu. É muito comum um espectador ir ao teatro ver a Eunice e esquecer-se completamente de que peça viu, não saber que história ouviu contar, nem reparar em que personagem é que ela estava a fazer, e vir para casa cheio da Eunice, só a pensar na Eunice. Isto faz-me pensar que, se calhar, o teatro não é isto. Quer dizer, apesar de tudo, é importante que as pessoas vão ao teatro e ouçam falar de assuntos que lhes dizem respeito, não estejam apenas hipnotizados pela personalidade do ator. Lembro-me perfeitamente da primeira peça que fiz com ela, foi a oração do Arrabal. Foi um trabalho que Tarja dirigiu e que foi um trabalho bastante rico, com uma experiência pelo texto do Arrabal. E depois fui trabalhar ao lado do Início Melhores pela primeira vez. E tanto esse espetáculo resultou, isto foi em 1969, quando foi a estreia, houve problemas de censura, o espetáculo não podia ser de Cascais. Ela a fazer a Arrabal era maravilhosa. Também lembro que realmente quando de repente surgiu aquela voz da personagem, que era uma voz incrível daquela mulher, e que realmente que marcou a forma dos olhos a andar, era espantosa a fazer a oração. Como os anjos. Não! Sim. Impossível! Tens razão. Será muito difícil. Tentaremos. Como? Observando a lei do Senhor. Já esqueci. Eu também. O que devemos fazer então? Para saber o que está bem e o que está mal? Sim. Comprei a Bíblia. Isso chega. Há de chegarmos, sim. Seremos santos. Isso já é pedir muito, mas podemos tentar. Vai ser tudo diferente. Sim, muito. Não nos aborreceremos como agora. E depois será muito bonito. Tens a certeza? E aí naquele tempo era muito difícil o Arrabal passar na censura, mas como Cascais ficava muito longe, eles acharam que em Cascais, e era assim para gente muito, muito escolhida, podia o Arrabal passar. E então houve um ator que adoeceu e eu fui, nas vésperas da estreia, substituí-lo e estreiei com a Eunice e com o Carlos Paulo, os dois verdugos. Foi para nós, ou para mim e para o Carlos Paulo, uma experiência muito marcante, porque nós éramos dois rapazitos, não é? Que nem tínhamos 20 anos, e contracenávamos em papéis de primeiríssimo plano com o monstro sagrado que era Eunice Munhoz. Aprendemos muito, mas não foi nada ensinado. Aprendemos muito mais por aquilo que sentíamos, por aquilo que vivíamos naqueles bocados, naqueles momentos, e depois, muito curiosamente, quando queríamos, por interesse, porque tínhamos 17 anos, 18, nós queríamos falar, e vínhamos devagarinho depois do espetáculo, a Eunice não tornava nada daquilo que aconteceu numa coisa de lição professoral. Não, aquilo tudo era tão simples como viver, se é que viver é simples. Eu tive a sorte de colaborar
como assistente de encenação de um dos espetáculos mais marcantes na carreira da Eunice Munhoz, que foi As Criadas. As Criadas foi feito em Cascais, foi uma produção da Glicínia Quartim, que contracenava com a Eunice e com a Luz de Norberto, aliás, era um trio e foi talvez um dos espetáculos mais importantes que se fizeram nos anos, no final dos anos 60, princípios dos anos 70, em Portugal. E tivemos todos o prazer e o privilégio de trabalhar, talvez, com um dos maiores gênios do teatro mundial, que foi o Vítor Garcia. Essa relação Vítor Garcia e Eunice foi uma coisa espantosa. Ele deslumbrava-se a ver a Eunice representar. Ele dizia que tinha sido a maior atriz que ele tinha trabalhado. Eu estou convencido que sim. Quando há um encontro dessa personalidade com um encenador que, de facto, percebe o que é a verdadeira essência do teatro, que é essa transformação da vida ou essa potencialização da vida, o resultado é então explosivo e genial. É o que aconteceu, por exemplo, com As Criadas, na encenação de Vítor Garcia, em que o Vítor Garcia sabia isso muito bem, foi um dos encenadores que vi saberem melhor o que é essa capacidade do teatro e em que soube canalizar a Eunice para um teatro à altura dela. Aí o resultado é absolutamente genial. Não voltes a interromper-me. Ouves o que te digo? E obedeces? Vou repetir. O chá. Mas... Já disse. O chá. Mas, minha senhora... Sim, continua. Mas, minha senhora... O chá está frio. Vou bebê-lo mesmo assim. Dá-me. Logo no serviço médico. Uma das grandes cerimónias. Ela partilha connosco a mesma angústia da preparação, o mesmo medo, e depois consegue ultrapassar isso tudo sem impor nada. É capaz de ter a ternura que pode ter uma mãe, pode ter uma amiga, pode ter uma irmã. Ela sabe exatamente, ela sabe dizer a palavra certa no momento exato. Eunice é filha da terra e do mar, e é essa vivência profunda que a qualifica. É esse conhecimento da natureza. É esse saber olhar para as coisas. É o saber viver a aventura humana. Eu vivi momentos com ela, por exemplo, de grande dor da parte dela, que ela partilhou comigo. Foram vários. E depois há uma coisa fantástica nela. É aquela recuperação que ela tem depois da dor. É como se ela pegasse nela e ficasse outra vez inteira. Como ser humano, eu unisse tem duas das qualidades que eu mais gosto, e nas mulheres fundamentalmente. Ela é uma mulher corajosa e impulsiva. A Eunice sempre assumiu e se assumiu. A Eunice teve coragem nas atitudes que tomou, sempre. Uma pessoa, quando encontra a Eunice, tem sempre conversa com ela, tem sempre a sensação de que ela ou quer ser seduzida ou quer seduzir, ou quer dominar, ou quer ser dominada, não quer nunca ficar indiferente perante a pessoa que está em frente. Obriga as pessoas que estão em frente
a criar um qualquer laço fundíssimo e fortíssimo com ela. É como se procurasse no público ou nas pessoas com quem conversa uma espécie de espelho, ou de muitos espelhos, para a sua própria personalidade. É um bocadinho como se andasse à procura de si própria, de forma mais intensa e verdadeira, na multiplicidade dos olhares das pessoas que a rodeiam. Lamentavelmente, eu contracenei com a Eunice apenas uma vez, e na televisão. A peça, como talvez muita gente se lembre, chamava-se O Batom. Isto sou eu. Que é uma comédia, uma comédia de costumes dos anos 30, deliciosa, e a Eunice fazia aquela personagem como se ela própria fosse. Que horror. Mas que ideia é essa? Ai, culpa, Peter. Até eu me sinto horrorizada. Eu sou assim. Esta cara, esta cor, esta boca. Larga-me. Sou assim. E estou viva. E sou assim. Que horror. O que eu quero dizer, como realizador de televisão, ou como encenador, que tive nas duas qualidades, tive contactos com a Eunice, é que a Eunice, nos ensaios, portanto, quando o realizador trabalha com ela, é uma atriz que dá a luta. No tempo em que toda a gente fazia planos gerais com as pessoas enfiadas, e eu tinha a mania de fazer grandes planos, com um grande susto dos operadores, porque desfocavam e as objetivas de 200 ou de 300 eram terríveis. Pois eu nisso apareceu-me a reclamar porque eu dava grandes planos. Então porquê é que não ia dar os grandes planos? Ah, porque eu tenho um nariz muito grande. Pois tenho um nariz muito grande, vejo-me aflito para enquadrar, não cabe em lado nenhum, não compõe. Então porquê é que insiste? Insisto porque o seu nariz dá-lhe muita personalidade, tem muito encanto, a sua expressão ultrapassa todos os inconvenientes do nariz e, além do mais, eu gosto muito do seu nariz. Nós estamos todas contigo. Dorme em paz. Eunice entrou no Ajax. Não era o papel para ela. Eu pedia uma representação artificial, estilizadíssima, que não era consentânea com a maneira de ser dela. E não havia tempo de ensaios, nem tempo de preparação. Em todo caso, apesar de não ser adequado para o temperamento, para a maneira de representar a Eunice, ela conseguiu dar uma majestade à figura, uma musicalidade. Por dentro, toda ela era ouro fundido. As lágrimas eram diamantes. Trazendo entre cadeias uma horda de cativos prisioneiros. Afinal, não é nada. Será Eunice melhor na televisão, entre aspas, melhor no teatro? Normalmente a convenção demandaria que ela é grande em tudo. Não, eu acho que ela é grande no teatro. É exatamente porque é uma atriz muito temperamental. A sua presença física é indispensável para nos dar toda a medida do seu talento. Enfim, eu sou realizador de televisão, é esse o meu ofício, mas a televisão, irremediavelmente, reduz as dimensões de uma atriz como a Eunice. Falou. Muito longe. Eu sei. Margarida. Não custa partir.
Se me prometeres que te lembrarás um bocadinho de mim. Não como estou agora, cansada e doente. Mas como eu era quando te conheci. Mãe, mãe! Oh, meu Deus, querido! Oh, filho! Filho! Estou tão contente! Estou contente! Estou muito! E que amanhã seja teu amigo nosso e dos nossos filhos, como tu foste, mesmo. E pronto! Não, não, não posso dizer mais. Sim, tão amigo. Agradece-lhes, filho, o que eles fizeram por nós. E paga-lhes sempre. Não com dinheiro, mas com justiça, com bondade e com amor. Um juízo formidável. Tomaste o remédio? Tomei, pontualmente, à hora marcada. As gotas, o sumo de laranja, as vitaminas, tudo. E não subiu nem deixou as escadas a correr, não. Não, meu padre. Vá. Olha cá para mim, que é para eu ter a certeza de que não está a mentir. Pedro, parece impossível. Eu não sou mentirosa. Pedro. Com os diabinhos de saias, toda a cautela é pouca. Olha. Como se eu fosse a primeira mulher que espera um filho. Não, não és, meu amor. Claro, nem sequer a única. Estas horas espalhadas por esse mundo de Cristo, quantas mulheres viverão as mesmas esperanças? Mas agora vou trabalhar. O que é que tu sabes fazer? Ler, escrever e contar. Nada mal. E que mais é que tu sabes fazer? Sou licenciado em Direito, mas já não será certo como se começa a petição inicial de um processo. Excelentíssimo senhor doutor, juiz de Direito da comarca de... Sou muito mais escuro do que tu. Vou arranjar um emprego cá na terra. O que é que você fazer aqui? Não sei. Não, acho que não. Isto é bonito. Depende de ti. Cá estás tu, intriguista. Não, anda cá. Querias ir embora, hein? Querias-te meter debaixo das saias da Madame Chasselin. Lá és um valente. Lá insultas-me, hein? Eu não percebo muito bem o que a tia está a querer insinuar. Já não percebes? Então espera que já vais perceber. Exatamente para te fazer perceber que eu aqui estou. Oh, tia. Não me chames tia. Mas mostres como tu não tens tias. Quando eu penso. Quando eu penso que te fui buscar. Que tratei de ti. Que nem a tua mãe teria tratado. E que em troca tu tentas afastar-me de Madame Chasselin. Não me digas nada. Oh, Maria. Minha senhora. Vossa-me-se, quantos cobertores é que lhe deitou na cama? Cinco, senhora. Cinco? Cinco cobertores? É pouco, filho. Pouco, tia? É de morrer esmagado debaixo deles. Não é, não. Aqui está sempre muito frio, não é? Tia, então, boa noite. Boa noite, Adolfinho. Nossa senhora, que surpresa. Olha! Ai, mas tem que eu estou a esquecer. O gato pensou. O passarinho está tão entretido com a discussão que vou apanhá-lo. Com as suas patas de veludo, foi se aproximando muito sorrateiramente. Uma das coisas bonitas que a Eunice me ensinou foi que o teatro não é uma coisa separada da vida. Ela deixou o teatro para ter filhos, depois deixou os filhos para fazer teatro, casou, separou-se do teatro. No fundo, fez tudo aquilo que nós vamos fazendo na vida. O meu segundo marido, e honra-lhe seja feita, foi um homem que, como tivemos quatro filhos, com diferenças mínimas de 16, 18 meses, e eu tive que contar muito com a colaboração dele. Colaboração e interesse pelo meu trabalho e pela minha profissão, que sempre teve. Nessa altura, eu tinha, portanto, cinco filhos, tinha a minha filha no meu primeiro casamento e os outros quatro no meu segundo casamento.
tinha a preocupação de que eu tinha obrigações para com eles e eu sempre que chegava do teatro era eu que tomava conta dos meus filhos, fosse a que horas chegasses, porque queria ser eu a fazer isso, queria ser eu a levantar-me de noite se fosse preciso, queria ser eu a estar com eles. Depois foi tudo muito durido porque houve um divórcio, o pai, portanto, meu segundo marido, foi para a África durante 5 anos. Esses 5 anos eu vi os meus filhos durante as férias, porque acordámos ambos em que não queríamos separar os nossos 4 filhos. Achávamos que era muito mais importante a criação deles ser feita em conjunto e eles não serem separados. Ele ficou com o peso da educação durante aqueles anos e eu fiquei com um sofrimento enorme pelo facto de não estar com eles e fiquei, portanto, com a minha primeira filha, que esteve comigo até o seu casamento. Fiz 2 casamentos inesquecíveis. Um para a religião católica e outro para o islamismo. O António Barona foi uma das minhas maiores paixões. Temos melhores eram.